Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje a receita é um pudim mesclado. E eu estou começando então essa receita por fazer a calda. Eu tenho aqui uma xícara de açúcar que já está derretida. A gente deixa derreter bem essa calda. Pronto. Agora eu vou colocar aqui, ó, meia xícara de água. E agora, pessoal, é só deixar essa caldinha aqui, ó, derreter e engrossar um pouquinho. E aí eu já volto com vocês para dar sequência na nossa receita. Pronto, pessoal, já dissolveu o açúcar e agora eu vou vir com 2 colheres de sopa de Nescau aqui nessa minha calda. Eu quero fazer uma calda com o gostinho do chocolate, porque eu acho que vai super combinar aqui com esse pudim, tá? Prontinho, pessoal. A calda já está pronta e agora eu vou levar ela lá para minha forma de buraco no meio, gente. E já volto com vocês. Eu já coloquei a minha calda aqui nessa forma e agora eu vou levar ela um pouquinho na geladeira só para que ela fique um pouquinho mais firme, porque eu não quero que se misture com o nosso pudim, tá bom? Então, bora lá colocar na geladeira e eu já passo para vocês os ingredientes do pudim. Pronto, eu já coloquei todos os ingredientes aqui para a gente poder então fazer o nosso pudim. O pudim a gente vai colocar 1 litro de leite aqui, ó, dentro do liquidificador. E eu gosto de dar essa batidinha no liquidificador para que se dissolva bem o amido de milho, tá? Então, 1 litro de leite, 5 colheres de sopa cheia de amido de milho, 2 gemas, só que eu tirei a película da gema, tá, pessoal? Uma caixinha de leite condensado. Vamos colocar aqui também 4 colheres de sopa de açúcar. E uma caixinha de creme de leite. Bom, pessoal, e agora a gente vai bater tudo bem batidinho. Pronto, pessoal, tudo bem batido. Agora eu vou repartir esse líquido pela metade. Então, metade eu vou colocar aqui na minha panela. E nessa panela aqui, pessoal, a gente vai acrescentar 4 colheres de sopa de Nescau ou qualquer outro achocolatado da sua preferência. Então vamos colocar o Nescau aqui. Vamos misturar e vamos levar ao fogo até que ele fique um creme. Já vou fazer isso e volto com vocês, tá? E agora, pessoal, pra gente fazer o outro sabor aqui nesse pudim, eu vou acrescentar 50 gramas de coco ralado. Você pode até colocar 100 gramas, tá? Que é o indicado lá pela minha amiga. Mas aqui em casa a gente não gosta com tanto coco assim, então eu coloquei 50, tá? Então, 50 gramas de coco ralado.
E agora a gente vai dar mais uma batidinha. Pronto, pessoal. Eu agora vou ligar o fogo aqui do meu pudim de chocolate. E quando ele estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. E, pessoal, uma dica muito importante é você nunca parar de mexer aqui no fogo, tá? Senão ele vai empelotar. Então, sempre mexendo o tempo todo até que esse amido de milho cozinhe bem, tá? Então, sempre mexendo aí o seu pudim. Pronto, pessoal. O pudim já começou aqui, ó, a engrossar. É importante também que você deixe cozinhar bem esse amido de milho, para que não fique com o gosto dele, né? Já vou desligar aqui o meu fogo. E olha só, pessoal, como é que fica. E agora, pessoal, metade desse pudim eu vou colocar aqui, então, na minha forma, tá? Vou colocar metade dele aqui. A outra metade a gente deixa ali. Vou dar assim, ó, uma misturadinha aqui. E agora, pessoal, eu vou fazer a outra parte do pudim, que é a de coco. Pronto, já coloquei a outra metade do nosso pudim. Esse, então, é o pudim de coco. E agora a gente vai fazer o mesmo processo lá do nosso pudim de chocolate, tá? Vamos mexer sempre o tempo todo até que ele endureça. Já começou a querer engrossar aqui, então, o pudim. Agora a gente deixa cozinhar bem também o amido de milho aqui. Eu agora vou colocar metade desse pudim aqui junto com o pudim de chocolate. Coloco aqui metade também, ó. Pessoal, agora a gente pega a outra metade do pudim de chocolate e vai colocar aqui, ó, em cima do pudim de coco, tá? E agora, pessoal, pra gente finalizar, a gente vai vir com a outra metade do pudim de coco. Dá uma mexidinha assim, ó. E agora a gente vai espalhar aqui também, tentando cobrir, né? Bom, pessoal, agora a gente cobre com o papel alumínio e leva na geladeira, tá? É legal fazer esse pudim de um dia para outro, porque assim ele fica bem firme, ok? Então, eu vou fazer isso com o meu pudim. E quando ele estiver prontinho pra gente desenformar, eu volto pra mostrar pra vocês. Pessoal, já estamos aqui
No dia seguinte, o meu pudim já está geladinho aqui. Eu só vou dar uma passadinha assim, ó, da faca do ladinho dele. E agora, pessoal, eu vou virar ele aqui, tá? Pronto, pessoal. Ficou assim, então, o pudim, ó. Gente. Isso aqui tá com uma carinha tão boa. E ele fica assim, pessoal, ó. Por isso que a gente chama ele de pudim mesclado, tá? Deixa eu só arrumo ele mais no centro aqui. Uma escorregadinha nele. Pronto. Aí ficou um restinho de caldinha aqui que eu vou colocar aqui por cima, ó. Essa caldinha de chocolate é uma delícia, viu? Façam aí na casa de vocês essa caldinha, porque super vale a pena. Olha, pessoal, vou mostrar bem de pertinho. Olha que pudim mais lindo. Bom, pessoal, eu vou fatiar ele para que vocês vejam como é que ficou por dentro. Pronto, já fatiei ele aqui, ó. E ele fica assim. Ai, gente. Tem como, né? Não tem como, gente. É muito gostoso. Uma delícia. Nossa, muito bom. Vou mostrar aqui, ó, como ele fica por dentro, ó. Ele fica assim. A textura bem assim, bem suavezinha, sabe? Uma delícia mesmo esse pudim, viu? É o pudim mesclado. Ele é todo mescladinho, então é por isso que a gente chama ele assim, tá? Mas é um pudim de coco com o chocolate, tá? E eu queria muito agradecer a Valdeci que me enviou aqui então essa receita maravilhosa, viu, Valdeci? Obrigada. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Se você gostou, não deixa de dar o seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E se você ainda não clicou nesse sininho que tem aqui embaixo, clica nele para você ser avisado de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. Um grande beijo no coração de todos vocês e até mais. Tchau!